Boa tarde, quanto a um sujeito, as pessoas que se aproximam um pouco do fundo, por favor, porque não tem tanta gente, mas falar um pouco melhor do concerto. Esse concerto vai ser bastante breve, 20 minutos, e a orquestra Maré de Amanhã, que é especialmente. Pessoal, sinta-se, vamos começar agora com a orquestra Maré de Amanhã, um projeto socioeducativo bastante original na comunidade das Maré, um projeto profissionalizante também, pour o diretor, d'abord, da presença do Jean Carlos Prazer. Então, nós temos seguido o caminho que nós temos feito certo, e um exemplo também da juventude de Alcântara, permite faire ta main, qui est un jour, une situation précaire et difficile, qui est tellement puissant et qui a demandé la possibilité de la vie qui a accès à autre chose. Et ici, ta main, qui a la musique baroque, offre, indépendamment de l'origine, de la classe sociale, la musique baroque a paru une méthode, si tant pour religieuse, mais ta main, pour des chats et des soldats, qui sont plus complexes, que l'on voit la main impactable. Você fica junto à 7h30 de lá, você tem o próximo concerto e também outro ao 1h30 depois da missa na manhã de clausura da festa do livro. Que disputa então esse trabalho cultural e pedagógico. Obrigado.
Thank you.